Sendo que é compulso também. Então, não sou só eu, né? É você que fica fugindo de mim. Tô errado? Ah, que bom. A confusa é você. Não, você também é não, não, eu tô aqui contigo. Cada vez que eu chego perto de você, você foge de mim. Você tá fazendo de propósito. Nada. Zinha. Imagina que você fique comigo. Você fala, ai, credo, uma pouco. Amanhã você vai odiar. E daí? Eu tenho tanto medo disso. Eu começo a imaginar umas coisas assim. Ah, porque são coisas que podem acontecer. Não, quem disse que vai acontecer? É melhor acontecer fora daqui, né? Imagina, você não vai ter pra onde escapar. Mas você não deixa nem ficar perto da sua boca. Sério, você jogou gacha. Por que não? Você tá fazendo o que o Biel falou. O que o Biel falou? Biel. Você tá fazendo o Biel agora? Lógico. O que ele falou? O que o Biel falou? Ele falou, Serginho. Ele deu um incentivo pra você. Ah, nem me lembrava. Para de fugir de mim. Olha, se você ficar nem perto de mim. Eu nem vou te beijar. Não. Minha boca ficou perto da sua, algum problema? Ah. É. Qual que é o problema? Ah. Qual é o problema? Sabe que eu não tô confuso? Porque só você desperta algumas coisas. Não precisava falar, né? Mas... fugindo de mim. Em vez de me dar um beijo. Consigo. Se melhor. Ah, é. Me conta por quê. Agora que não consigo. Eu acho que tá. Tá sim. Para de fugir. Tá fugindo.
que você fez? Eu tô falando baixinho por causa do maroto. Falou alto. Não pode. Não pode falar alto? Não, não pode. Você que você tá fazendo pra mim agora. De fugir de mim.